Oi, Mira, tudo bem? Eu sou a Gabi, tô sempre aí no programa com você, mas hoje eu tô aqui no shopping pra gente falar um pouquinho sobre a nova coleção de moda praia. Afinal, hoje tá começando o verão, né? Esse modelo é um cropped e uma hot pants. A hot pants é ideal para quem quer disfarçar um pouquinho a barriga e o modelo com franzidinho lateral, ele fica super charmosinho também. E para complementar o look, você pode usar uma bolsa como essa que a gente escolheu de palha, com listras em azul marinho, que vai ficar muito legal e muito charmoso. Esse biquíni também é super legal, a hot pants de novo aparecendo aqui, que ela é super tendência para o verão. E o detalhe bacana desse modelo é para quem tem pouco seio. Olha lá o babadinho realçando a parte de cima da mulher, que se ela tem pouco seio, ela consegue chamar atenção para a parte de cima e disfarçar o quadril. A gente também colocou uma bolsa super bacana de palha com esse detalhe dourado em chevron que deixa o look super chique. Esse biquíni também, como o outro, ele é ótimo para quem tem pouco busto. A menina que é mais magrinha e ela quer aumentar, quer chamar mais atenção para a parte de cima, esse biquíni vai complementar super bem por causa do babadinho e do franzidinho. A calcinha é uma calcinha básica para quem não precisa disfarçar a barriga e a gente complementou com um chapéu super divertido, que é a cara do verão, né? Dá só uma olhada na cor desse biquíni, que linda, e é super tendência para esse verão também. Além da gente ter de novo a hot pants aqui aparecendo, a gente tem também um modelo para mulher que tem um pouquinho mais de seio e quer e precisa, né, na verdade, de um pouquinho mais de sustentação, né? Então esse biquíni que a gente amarra aqui em cima, ele dá uma sustentação melhor para o seio e a mulher ela acaba se sentindo bem mais à vontade. Para complementar também, um chapéu que não podia ser menos charmoso, né? Esse biquíni também, na mesma cor daquele anterior, também um charme, todo trançadinho na frente. Olha só o detalhe da parte de trás desse biquíni. Ele é para aquela menina que tem pouco bumbum. Ele tem esse detalhe todo em elástico que ele vai ajudar a levantar o bumbum. E a parte de cima, um top cropped, não poderia ser mais tendência com esse detalhe aberto na frente. Lindo, lindo e combinado, obviamente, com essa bolsa de palha em listras maravilhosas.